チャッパー西村でございます。神戸、cidade de Kobe, and city in Kobe, and in front of me, I don't have it, and waterfall, tudo bota waterfall, olha aí atrás de mim, uma cachoeira, cidade de Kobe, que é o estado de Ryokuten, né, na verdade, então, olha lá, tudo bota pares, Japan, olha que legal, escrito aqui.Olha, tá muito frio, tamanho da capa que eu tô vestindo. Ela tem uma touquinha aqui, tá muito frio. Nós estamos aqui, temperatura de 5 graus hoje. Tá frio, cara. É o que diz dentro do meu carro lá, né? Ah, 40 minutos atrás, até aqui, né? Olha só, acho que uma hora atrás, que era 6 horas da manhã praticamente, não sei. Eu queria abrir o stand-up pra dar uma brincadinha aqui, mas eu deixava um pouco de calor, né? Muito show.Pra molhar a cabeça lá, porque pra mim só é confirmado que eu vi na cachoeira depois que eu molhei a cabeça. Bom, quando tá aqui, ontem que tá aqui, nossa, não, mizu no nakne haru janai kedo, その mizu no taki no nagare no atama tsukara, já tá aqui que tá na tomate. É isso aí, velho. Eu estou em Ryoku, perto de Osaka, já hajimete kita kuni Nihon ni Osaka ni tsundeta kara.俺その言葉だから、日本で覚えたからね。まあ、お酒見ながししょうがないけどね。悪いから見たら何にまなめてるな、お前。そうよね、本当に。ほら、目の前に見てみこと、見てごらん、本当に。ほら、見て。ヌルバクファルだよ。あ見てみ、すっごい綺麗だよ。あヌルバクファルだよ。めっちゃ寒いだ、本当に。ほんで、このカバー入っとるからね。じゃあ、見てみこれ、本当に。うまい。すごい。すごい綺麗。